capazinho. Arruma isso aqui, calma aí. Aí, acho que agora vai ficar bom. Então, vamos lá. Vou ver aqui uma arranque pra não subir um pouquinho. Um povo aqui. Beleza, eu esqueci de colocar a capa certa da live. Ficou na antiga. Cadê o cara, mano? Deixa eu dar um
Tem um cara aqui, ó. Beleza, tinha as costinhas também. Mano, eu tenho que trocar a capa da live, calma aí. Ah, já iniciou aqui de novo. Rapidão.